bom? No vídeo de hoje eu trago uma resenha barra primeiras impressões para compartilhar com vocês. Faz tempo que eu não trago esse tipo de vídeo, né? Comente aí embaixo se vocês curtem, se vocês sentem falta. Eu estou nesse momento esperando meu cabelo secar, que por sinal já tem vídeo aqui no canal, vou deixar ele linkado aqui, onde eu testei um creme novo e tudo mais. E aí eu parei aqui e olhei a novidade que chegou. E confesso que eu estou bem curiosa pra testar. E como eu já ia me maquiar mesmo pra poder finalizar o vídeo do cabelo, eu falei, vou aproveitar pra gravar pra elas e dizer o que eu achei. Hoje eu vim testar o BB Cream da Visela, como vocês já leram aqui no título. E é um lançamento. A Visela é uma marca nova no mercado, deve ter um ano mais ou menos. Então ela já chegou com uma variedade de tonalidade, que é super legal, além de ser uma marca vegana. Os produtos são de ótima qualidade, enfim. E agora, recentemente, eles lançaram o BB Cream, que eu fiquei super empolgada. Porém, o BB Cream tem 8 tonalidades. Visela, não me decepcione. Porque, assim, a base da Visela, você encontra 14 tonalidades, se eu não me engano. E o BB Cream veio com 8 tonalidades. Sendo 3 pra pele retinta, vamos dizer assim, pele escura, do meu tom pra cima, e as outras cores pra pele mais clara. Tô aqui com uma cartinha que diz um pouquinho sobre o lançamento. Tem proteção UVA e UVB, ácido hialurônico, efeito soft focus, que é muito legal, que deixa aquele blur na pele, sabe? Eu adoro quando a base dá esse acabamento. É oil free, toque seco, proteção contra a luz azul e visível. Ai, que legal! Sabe o que é a luz azul? É a luz do celular, sabe? Tudo que é, assim, tecnológico. Então, protege. Diz que tem cobertura natural, água de coco. Interessante. Textura leve e suaviza as imperfeições. Muito legal, Visela. Arrasou. Então eu recebi todas as cores, as 8 cores. Está aqui. E se eu não me engano, também tem uma cartela onde você pode se basear qual é o seu tom de base pro tom do BB Cream, que eu vi lá no Instagram deles. Deixa eu pegar aqui pra ver. Então, olhando aqui a tabelinha, levando em consideração a minha tonalidade de base da marca, que é a cor 15, eu uso o BB Cream na cor 7, que é o penúltimo tom, cor 7. Então, antes do 7 tem a cor 6 e o último tom mais escuro é a cor 8. E essas são as outras cores, né? Que são cores para pele branca, pele clara. Então, levando em consideração, são 3 tonalidades dedicadas à pele negra. O que eu acho pouco comparado à gama de bases. Porque, gente, a base tem muita variedade de tonalidades. Então, poxa, Visela. Quanto à embalagem, ó, eu amei, achei uma graça. Eu sou a louca da embalagem, né? Vocês sabem, acho que vocês já me conhecem. A caixinha também é muito bonita. E vem várias informações, o que é muito legal. A Visela, em relação a isso, assim, ela tá de parabéns. Eu gosto muito da proposta da marca em se comunicar. Então aqui, ó, por exemplo, vem dizendo, é um BB Cream 10 em 1. Então aqui diz da proteção, tudo que eu já falei pra vocês, né? Tudo que tem direito. BB Cream 10 em 1, maravilhoso. Vem nesse aplicador, né, pump, o que é mara, que você também consegue dosar. E agora vamos aplicar, né, gente? Eu vou tentar ser bem direta, bem objetiva aqui na resenha, até porque são primeiras impressões, então vamos observar como vai se comportar. A minha pele tá limpa, não tem nenhum produto, nem primer, nem hidratante, eu passei. É só corrigir minha sobrancelha mesmo, corrigir de leve. E agora eu vou aplicar o BB Cream. Eu vou dar um pump. Tudo bom? Tá com ar. Ah, agora foi. Vou espalhar com o pincel kabuki reto, que eu uso sempre. Seja quando eu vou aplicar base ou algo com acabamento mais natural mesmo. E aí, o que vocês acharam? Gostei da cobertura. Tem acabamento natural, né? Mas em relação a bases que eu tenho de acabamento natural, textura hidratante, vamos dizer, eu achei que é uma cobertura ok. Eu já tinha feito um swatch, né? Eu já tinha passado assim na mão
E de primeira, eu não vi como cobertura natural não, confesso. Porque dá uma cobertura, sabe? Ó, vou passar aqui do outro lado. Acho que eu coloquei até mais um pouquinho. Tem um fundo amarelo, o que é ok pro meu tom de pele. Eu não sei se também tem a proposta de se adaptar ao tom da pele. Eu acredito que sim. Assim espero, né? Porque não tem muita variedade de tons e eles mesmo recomendam, tipo, de dois tons de base, por exemplo, que você usa da marca, pode ser um único tom no seu baby cream. Então acredito que o baby cream tem essa proposta de se adaptar ao tom da pele. Repare que de um lado, esse lado que eu apliquei, já ficou bem uniforme. E desse outro lado, a pele ainda tá absorvendo. Tá um pouco mais amarelo. Olha, mas eu gostei, hein? Eu sou até um pouco suspeita pra falar, gente. Porque eu realmente gosto muito dos produtos da marca. Eu já apareci aqui compartilhando com vocês o corretivo várias vezes. Que é um dos meus corretivos favoritos. E gostei dessa proposta do Baby Cream. Fica com aspecto sequinho. Também não fica com aquele acúmulo de produto que você sente que tá com a base. Eu não gosto dessa sensação. Então acho que o Baby Cream tem essa proposta também, né? Que é algo mais leve, algo mais natural. Então quanto a isso, tá ok. Peito Soft Focus. O que vocês acham aí na câmera? Vocês acham que deu um efeito bonito? Vamos ver na fotografia. É Oil Free, toque seco. Realmente, bem sequinha. E suaviza imperfeições, textura leve. Estava bem curiosa pra testar. Vocês, o que que acharam? Vocês já testaram? Vocês já estavam sabendo dessa novidade? Comente aí embaixo. Agora o que eu vou fazer? Eu vou finalizar a pele, né? Vou passar um pouquinho só de corretivo. Vou selar levemente só a área onde eu passei o corretivo. Vou tentar deixar o máximo aqui da lateral, sem passar nenhum produto, pra poder ver o resultado depois, né, de um tempinho. Agora são 3 horas, então quando for mais 5 horas eu venho aqui compartilhar com vocês. Acho que é um tempo ok. Sim, não estamos saindo de casa, né, fica em casa, então não dá pra saber como se comporta, se você for sair, se você for ficar na rua. Mas só em ter essa proposta de produto, acho que já é algo bem bacana. É só as tonalidades mesmo que deixou a desejar, porque são 3 cores para pele negra. E eu acho que a Visela pode entregar mais, já que eles entregaram na base, no corretivo. Espero por esse momento, espero que eles aumente essa cartela de cores. E é isso, minha gente. Combinado? Então daqui a pouco estou de volta. Gente, eu vou fazer um swatch aqui pra vocês verem as outras tonalidades, porque eu esqueci como é que faz resenha. Então vamos lá. Cor 6. Cor 6, 7 e 8. Voltei, gente, pra dizer o que eu achei do Baby Cream, desse lançamento da Visela. Mara, cadê ele? Aqui está esse lançamento, que é uma proposta muito legal pra gente usar no dia a dia, pra fazer uma maquiagem mais leve, né, que tem tudo a ver também com o momento, com a tendência. Deixa eu dar um zoom. Olha como ficou. Ficou algo bem suave, uniformizou bem o tom da pele, o que eu achei maravilhoso. Então, realmente é um produto que se adapta, né, ao que é Mara. É, eu acho que por isso que tem essas questões das tonalidades, mas ainda assim eu acho que falta cores, podia ter umas 5 tonalidades dedicadas à pele negra. Mas fora isso, eu amei, com certeza eu vou usar mais vezes. Talvez eu até substitua a base, já que é 10 em 1, vários em 1. Então é um produto que eu vou usar e ainda vai cuidar da pele. Então está aprovado. Mas me digam o que vocês acharam da resenha. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, comente aí embaixo, tá bom? Não esqueça daquele like, que é muito especial. E se você é nova aqui no canal, seja super bem-vinda. Se inscreva aqui embaixo pra gente poder ficar coladinha, tá bom? E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.